bom dia a todos, professores, acadêmicos e nossos alunos que estão integrados aí pelo sistema de videoconferências, o Centro Universitário Claretiano de Batatais. E se tivermos possibilidades ainda de fazer conexão à PUC do Paraná, e os nossos alunos, os nossos pesquisadores acadêmicos aqui da Unicamp. Nós estamos apresentando hoje mais uma videoconferência da disciplina ED 319, História, Filosofia e Educação, que tem como escopo a apresentação das diferentes filosofias, epistemologias, que se constituíram historicamente em referenciais para a compreensão, análise da educação. Já passaram por aqui diferentes professores com diferentes abordagens, e hoje nós temos a alegria de receber o professor Dr. José Luiz Sanfelice, que falará sobre o tema Dialética, Marxismo e Educação, inaugurando a abordagem sobre a concepção crítico-dialética ou marxista na educação. Queria lembrar a todos que o nosso mês de novembro será o mês de fechamento das videoconferências. Nós teremos no dia 14, na próxima semana, nós teremos que fazer aula nossa. Na próxima semana, dia 7, nós teremos normalmente no mesmo horário o professor Quartinho de Moraes, que analisará também a questão do marxismo hoje, como é que se compreende hoje as interpretações e abordagens do marxismo hoje. Depois, no dia 14 à tarde, nós teremos o professor Silvio Galo. Nós teremos que inverter o horário para que o professor Silvio Galo possa apresentar. E depois, no dia 21, que é o dia da consciência negra, é um feriado, 20 e 21, então nós não teremos nenhuma exposição aqui, porque é feriado municipal e a Unicamp estará fechada nesse dia. E no dia 28, nós teremos a última videoconferência, que será ministrada por mim e pelo professor Zézio, de fechamento da disciplina e de combinação de algumas diretrizes avaliativas, tanto para aqueles que participaram aqui, quanto aqueles que acompanharam pelo sistema de videossalas ou videoconferências. Quero lembrar também que nós já estamos recebendo de alguns alunos os resumos, as resenhas, as sínteses das leituras previamente indicadas, mas que cumpre agora darmos uma agilização nesse processo para que depois tenhamos possibilidade de fazer as devidas avaliações no tempo hábil para protocolo das notas, inclusive no sistema da Unicamp. Eu quero então apresentar o professor José Luiz Sanfelice, tenho essa alegria. O professor Sanfelice é professor titular da Faculdade de Educação, MS6, na área de História da Educação. É membro fundador da Sociedade Brasileira de História da Educação, é membro fundador e participante ativo do STEB-BR, autor de livros e artigos referenciais na área de História da Educação, foi diretor, da faculdade, contribuiu aqui enormemente com a legitimação da identidade dessa instituição, a Faculdade de Educação. E o professor Sanfelice tem se destacado, né? É um dos professores mais antigos da casa hoje, na orientação de trabalhos, na produção de referenciais teóricos, sempre articulando a questão da história, a abordagem histórica, a contribuição do marxismo à compreensão da história e da educação e diferentes temas que derivam dessa sua matriz teórica. Além disso, todos aqui devem conhecer o professor Sanfelice, tenho satisfação de dizer, uma pessoa acessível, afável, que enriquece a cada um de nós. Eu quero dizer que foi meu professor, eu fiz o mestrado, o doutorado, tive aulas, esteve na minha banca no mestrado, no doutorado, então é uma honra estar aqui. E tem outras duas virtudes, né? Uma delas é ser corintiano, né? O Corinthians veio para subir para a primeira divisão, né? E isso é ser registrado, sabe? Uma coisa assim, histórica, né? Além disso, o professor Sanfelice
contribuo profundamente com a questão da organização do Paideia, que é o grupo de filosofia. Eu fui pesquisar aí nos anais do próprio departamento, e eu tenho aí comigo que a ideia, a palavra Paideia, foi uma ideia dada pelo professor São Felipe para dar a identidade do grupo. Então eu queria fazer o registro aqui, porque eu espero que o Paideia tenha aí uma longevidade bem maior do que os membros atuais, e eu queria lembrar que o professor São Felipe é que deu essa ideia. Então a primeira virtude é enaltecer um time, e a segunda é de ter dado a identidade para o Paideia. Então, professor São Felipe, na mesma dinâmica, o senhor expõe o seu tema, depois da exposição eu abro coordenando aí as questões de esclarecimentos e debates que vierem a ter. Muito obrigado pela aceitação do convite, eu tenho a palavra. Bom dia a todos presentes do Paideia e do Estédio BR e de outros grupos da faculdade, também aos colegas que nos assistem das outras instituições. É um prazer, é uma honra muito grande estar aqui, né? Agradeço a generosa apresentação do amigo, colega de luta, professor César, e apesar da honra, é um desafio, né? Porque eles dizem assim, você vai lá e dá uma aula. Quer dizer, a gente sabe que não é bem assim, né? Vai lá e dá uma aula nessa circunstância. Mas vou tentar trazer a colaboração que for possível, né, para a discussão do tema. E como está previsto, vou ficar à disposição também de eventuais perguntas, esclarecimentos, né, na hora que tivermos que ir para o debate. E confesso a vocês que, para me organizar em relação a esta fala, eu fui bastante prudente no sentido de dizer, olha, não vou inventar nada, não vou querer dar saltos de originalidade, né? Até porque a ideia é fazer um registro de uma proposta que nós já discutimos em outras ocasiões, em outras situações, e que, em ficando registrada, né? Então eu acredito que é melhor que ela seja razoavelmente sólida, mesmo que sem grandes saltos de originalidade, né? Eu imaginei que, para começar a introduzi-los na temática, que seria interessante talvez trazer o texto que a maior parte dos pesquisadores costuma citar, né, como sendo uma referência básica, uma referência essencial do pensamento dialético, né, marxiano, materialista, histórico, né? E estou me referindo ao item em que o Marx intitula o método da economia política, né? Que muitos de nós usamos como ponto de partida dessa temática ou dessa discussão. E as tentativas de aclarar o método, Marx vai dizer o seguinte: com
quando consideramos um determinado país do ponto de vista da economia política, começamos por estudar a sua população, a divisão desta em classes, a sua repartição pelas cidades, pelo campo e à beira-mar, os diversos ramos da produção, a exportação e a importação, a produção e o consumo anuais, os preços da mercadoria, etc. Parece que o melhor método será começar pelo real e pelo concreto, que são a condição prévia e efetiva. Assim, em economia política, por exemplo, começar-se-ia pela população, que é a base e o sujeito do ato social de produção como um todo. No entanto, numa observação atenta, apercebemos-nos de que há aqui um erro. A população é uma abstração, se desprezarmos, por exemplo, as classes de que se compõe. Por seu lado, essas classes são uma palavra oca, se ignorarmos os elementos em que repousam, por exemplo, o trabalho assalariado, o capital, etc. Estes supõem a troca, a divisão do trabalho, os preços. O capital, por exemplo, sem o trabalho assalariado, sem o valor, sem o dinheiro, sem o preço, etc., não é nada. Assim, se começássemos pela população, teríamos uma visão caótica do todo. E, através de uma determinação mais precisa, através de uma análise, chegaríamos a conceitos cada vez mais simples. Do concreto figurado, passaríamos a abstrações cada vez mais delicadas, até atingirmos as determinações mais simples. Partindo daqui, seria necessário caminhar em sentido contrário, até se chegar finalmente de novo à população, que não seria desta vez a representação caótica de um todo, mas uma rica totalidade de determinações e de relações numerosas. A primeira via foi a que, historicamente, a economia política adotou ao seu nascimento. Os economistas do século XVII, por exemplo, começam sempre por uma totalidade viva, população, nação, Estado, diversos Estados. Mas acabam sempre por formular, através da análise, algumas relações gerais, abstratas, determinantes, tais como a divisão do trabalho, o dinheiro, o valor, etc. A partir do momento em que esses fatores isolados foram mais ou menos fixados e teoricamente formulados, surgiram sistemas econômicos que, partindo de noções simples, tais como o trabalho, a divisão do trabalho, a necessidade, o valor de troca, se elevavam até ao Estado, às trocas internacionais e o mercado mundial. Este segundo método é, evidentemente, o método científico correto. O concreto é concreto por ser a síntese de múltiplas determinações, logo, unidade
da diversidade. É por isso que ele é, para o pensamento, um processo de síntese, um resultado e não um ponto de partida, apesar de ser o verdadeiro ponto de partida e, portanto, igualmente o ponto de partida da observação imediata e da representação. O primeiro passo reduziu a plenitude da representação a uma determinação abstrata. Pelo segundo, as determinações abstratas conduzem à reprodução do concreto pela via do pensamento. Então, esse é o texto, vamos dizer assim, síntese, né, que o Marx apresenta para tentar explicar como que foi toda a sua pesquisa, né? Ele é um pesquisador, toda a sua análise da economia política, né? Com esse procedimento que nós temos citado, né, com frequência nas nossas dissertações, com frequência nas nossas teses, né, sobressai assim em geral uma frase que as pessoas costumam gravar, né, que é exatamente a frase que diz que o concreto é concreto por ser a síntese das múltiplas determinações, logo unidade da diversidade. Todo mundo mais ou menos grava essa frase, né? Mas às vezes até perdendo um pouco a dimensão de em que contexto metodológico esta afirmação foi feita, né? Por outro lado, veja, eu acho que a gente poderia parar a exposição aqui e dizer, olha, vamos começar a discutir isso, né? Isso seria um caminho, olha, vamos começar a discutir essa proposta que está colocada aqui. Mas nós sabemos, assim, pelo campo da filosofia, pelo campo da história, né, que o Marx e o Engels tiveram que se explicar inúmeras vezes a respeito do seu método, né? E retomam isso em vários momentos, retomam de várias outras maneiras, né, para trazer o aclaramento sobre isto que passou a ser identificado como um método dialético do materialismo histórico. A impressão que se tem, principalmente quando o Engels está tentando tornar o Marx mais acessível ao pensamento comum, né? Ele vive explicando o que o Marx está fazendo. Então, a impressão que se tem é que no século XIX, esse procedimento metodológico realmente inovava por demais. Né? E isto eles vão tentar mostrar em várias passagens que depois eu quero, inclusive, destacar. Independente disso, os marxistas posteriores, e vou citar vários, retomam a questão do método e também tentam fazer uma apresentação mais suave, mais branda, de algo que pode parecer muito hermético, né? Então, eu estou dizendo, na verdade, duas coisas. A questão do método incomodava o Marx e o Engels, que viviam tentando explicar de uma forma
clara o procedimento metodológico. A segunda coisa é, olha, os marxistas continuaram com essa preocupação. Tentam trazer, né, ampliadamente uma clareza mais acessível do procedimento metodológico do materialismo histórico. Bem, eu tinha dito, olha, esse é um método que acaba sendo incorporado sob o conceito de método dialético. Né? Aí, eu me lembrei daquele texto que o professor Gaudêncio Frigoso publicou, né? Metodologia da Pesquisa Educacional, organizado pela professora Ivani Fazenda, e fui reler o texto, e o Gaudêncio começa com uma preocupação assim, me é solicitado falar sobre a dialética. Né? E aí ele diz, mas vou me referir a qual dialética? Né? Então, de fato, quer dizer, nesse campo, né, do pensamento ou do método dialético, primeiro cuidado, apesar de estar dito ali, olha, o Marx diz que o método é esse, o primeiro cuidado vem, vamos dizer assim, do campo filosófico. Né? Porque nem a palavra se origina aqui, no contexto da obra marxiana, né? E nem ela tem um sentido único quando difundida em diferentes momentos históricos. Né? E um recorte rápido que o Gaudêncio Frigoto faz é exatamente esse. Veja, a concepção de Zenão, de Leia ou de Sócrates, considerados fundadores da dialética, entendida como arte do diálogo ou arte de, no diálogo, demonstrar uma tese por meio de uma argumentação capaz de definir e distinguir claramente os conceitos envolvidos na discussão. Isso é uma compreensão, né, da dialética que vem lá do campo da filosofia grega, né, que continua. Você tem a dialética de Heráclito de Éfeso, cuja acepção incorpora o seu sentido moderno, ou seja, o modo de compreendermos a realidade como essencialmente contraditória e em permanente transformação. E aí poderia se avançar, né? A dialética de Hegel, a dialética de Feuerbach e chegarmos à dialética de Marx. Né? Então, a primeira coisa é essa. Nós vamos falar de um método dialético num contexto da obra marxiana. Então, isso tem um significado que não é necessariamente aquele que vem de toda a filosofia anterior. Né? Embora Heráclito esteja lá dando algumas indicações dessa dialética da modernidade marxiana. Né? Bem, isso posto, eu fui lá para o texto que eu, inclusive, passei para vários colegas, né? Que eu fui obrigado a produzir em algum momento, está aí
a indicação, né, como é que foi feito isso, Dialética e Pesquisa em Educação, que é um capítulo do livro, né, Marxismo e Educação, Debates Contemporâneos, organizado pelo professor Roberto e pelo professor Saviani. Eu vou treinar nesse capítulo e, em função daquilo que se propunha originalmente o texto, né, eu não entrei na discussão histórica da formação do pensamento dialético, porque o tema na ocasião com o qual eu escrevia o texto era um tema afirmativo. Quer dizer, então ele estava pressupondo, né, de que eu não precisava fazer discussões anteriores. Então eu introduzi esse texto mais ou menos dizendo que havia a pressuposição, né, de que estávamos tratando da dialética na modernidade, portanto, sem ter que estar avançando no passado, né? Aí eu queria destacar nesse texto os passos que eu fui dando, né? Porque é essa dialética na modernidade que está sendo chamada aí de nova dialética, exatamente porque tem esse peso do passado, como o Fregoto lá cuidadosamente assinalou. Então, a nova dialética, se assim pode ser chamada, tem dentre seus precursores Heráclito e os neoplatônicos. Por sua vez, a dialética antiga dos pré-socráticos, dos socráticos, dos estoicos e da Idade Média e Moderna continua presente no pensamento, na linguagem e nos registros de dicionários e enciclopédias. É claro, mas nem todo dialético tem que ser um dialético na dimensão da concepção moderna ou marxiana, né? Dos dialéticos antigos, pode-se afirmar que o que os une é o princípio segundo o qual dois contrários não podem se encontrar simultaneamente na mesma coisa. Daí a diferença entre a dialética antiga e a nova dialética, pela sua atitude em relação ao princípio da contradição. Na verdade, é porque a dialética aqui está sendo utilizada primeiro como um conceito da lógica formal, né? Então, a união dos dialéticos antigos estaria sendo dada pelo fato deles serem lógicos formais, sob o rótulo de dialética, né? Mas são lógicos formais. A nova dialética não tem essa característica de pensar, né, de pensar pela identidade, né, que é o que une os dialéticos antigos, mas é pensar pela contradição, né? Então, unidade e contradição vai diferenciar substantivamente esses dois procedimentos. Fouquier, que está aí citado devidamente, assume uma das possibilidades sugeridas historicamente pelo conceito de dialética para identificá-la com a lógica formal. E aí ele diz a antiga dialética, né? Ou a lógica dialética, a nova dialética. Né? Uma transição, segundo o autor, que ocorreu de modo insensível. Nada a opor, desde que essas afirmações fiquem claras para nós. Né? Então, aí eu fiz o destaque de uma passagem do Fouquier, onde ele vai colocar que para a dialética antiga
O princípio da contradição é a lei absoluta das coisas como do espírito. Uma coisa não pode simultaneamente ser e não ser. E sempre que o pensamento é levado a afirmar sucessivamente duas proposições que se contradizem, uma delas é evidentemente errada. Princípio da lógica formal, né? Pelo contrário, a nova dialética vê a contradição nas coisas que simultaneamente são e não são. E desta contradição faz o fulcro essencial da atividade dos seres que, sem ela, seriam inertes. Também não devemos julgar-nos em erro sempre que se é levado a formular proposições contraditórias. Sem dúvida, será preciso superar esta contradição, mas sem rejeitar nenhum nem outro dos membros da alternativa, que é a superação da contradição. Né? Então, posto desta maneira, eu acho que fica razoavelmente claro, né, que há uma diferença essencial entre a chamada dialética antiga e a dialética moderna. Né? Não é que tudo se resume a, mas em grande parte a diferença está centrada no princípio de contradição ou de não contradição. Né? Acho que tendo isso claro, outras coisas ficam mais fáceis. Né? Assim posta esta distinção, parece ser objetiva, mas há uma segunda questão. Se a nova dialética se assenta realmente no pensamento filosófico, com as obras de Hegel e Marx, por utilizarem uma lógica de contradição, as bases do pensamento idealista de um e os alicerces do pensamento materialista de outro vão constituir diferenças substanciais. Quer dizer, aí entra o segundo passo da questão, né? O fato de ser dialético moderno não dá identidade contra o a priori filosófico. E a prova cabal é Hegel dialético, Marx dialético. Um idealista, o outro materialista. Né? Você não vai ter uma identidade pela forma apenas do método, mas isso vai implicar sempre na identidade ou diferença dos a priori que acompanham a filosofia toda, né? O idealismo ou o materialismo. Ao mesmo tempo, a identidade entre dialética e lógica é muito problemática, pois a lógica é apenas um dos constitutivos da dialética, em especial no pensamento materialista histórico dialético. Na medida do possível, vamos tentar acercar-nos dessas questões cientes de que estamos mergulhando cada vez num universo mais complexo. O próprio pensamento marxista tem nestes tópicos várias controvérsias. E eu acho que por isso é que Marx e Engels tentaram se explicar inúmeras vezes, e acho que é por isso que os marxistas vêm sempre tentando acrescentar explicações na questão do método.
sempre se indaga nessa questão: qual é a dívida de Marx para com a dialética de Hegel? Essa questão está sempre presente. É também o mesmo tópico o grande responsável pelas perguntas em torno do sentido em que o marxismo se propõe ser uma ciência. É? Mas vou antecipar um posicionamento. A dialética é tematizada na tradição marxista mais comumente enquanto A, um método, e mais habitualmente um método científico, por isso que você se refere a uma dialética epistemológica, né? B, um conjunto de leis ou princípios que governam uma ou a totalidade da realidade, e por isso se faz a referência a uma dialética ontológica, e C, o movimento da própria história, que é uma dialética chamada relacional, né? Própria história. Então, veja, é mais ou menos isso aí, posto agora de uma forma antecipada, né, ao restante aqui do nosso percurso, mas é mais ou menos isso aí que tem que ser bem explicitado, né? Essa dimensão de uma dialética epistemológica, ontológica e relacional. Né? A tentativa de explicitar esses componentes leva-nos a uma necessária referência à dialética hegeliana, entendida como um processo lógico, quanto como, em Hegel, o motor desse processo. Partindo do seu princípio idealista, espírito absoluto, Hegel assume a concepção da dialética como razão e como processo. O processo de razão que se autogera, autodiferencia e autoparticulariza. Daí o espírito absoluto hegeliano se constituir em processo lógico ou dialético, que se realiza pela própria alienação e estabelece sua unidade consigo mesmo, reconhecendo essa alienação como nada mais que sua própria livre expressão ou manifestação. É sempre o movimento do próprio espírito absoluto. E que se recapitula e se completa no próprio sistema hegeliano. O motor de todo esse processo é a dialética no sentido mais restrito, e que se constitui na compreensão dos contrários em sua unidade, ou do positivo no negativo. Observa-se, por esse método, o processo pelo qual as categorias, noções ou formas de consciência surgem uma das outras para formar totalidades cada vez mais inclusivas, até que se complete o sistema de categorias, noções ou formas como um todo. Princípios como de superação e tensão são fundamentais.
O primeiro, porque indica que toda evolução resulta de uma fase anterior menos desenvolvida. E o segundo, porque estabelece que entre qualquer forma e o que ela é, também há o vir a ser. É essencial a questão do movimento como um elemento intrínseco do pensar dialético, né? E não porque isso seja um movimento do pensamento, é um movimento do ser, né? Que o pensamento capta a partir da realidade empírica, né? Agora, é bastante conhecida a interlocução que Marx faz em diferentes momentos com o pensamento de Hegel, e, em especial, com a dialética hegeliana. Dois dialéticos, um falando do ponto de vista do idealismo, outro falando do ponto de vista materialista. É. Claro, a posição do Marx é sempre crítica em decorrência do seu materialismo, enquanto o Hegel está lá no campo do idealismo. Nesse sentido, Marx sempre ataca a filosofia dita especulativa, idealista. Mas, no que diz respeito à dialética hegeliana, as posições de Marx precisam ser melhor esclarecidas, porque ele não lança fora a criança que se lava na bacia juntamente com a água do banho. Quer dizer, as discordâncias com o Hegel não vão levar o Marx a jogar a dialética hegeliana fora. Né? Em carta de 1868, Marx afirma: sabe muito bem que meu método de desenvolvimento não é hegeliano, uma vez que sou materialista e Hegel é idealista. Isso é o Marx escrevendo na carta. A dialética de Hegel é a forma básica de toda a dialética, mas somente depois que ela for extirpada da sua forma mística. E isto é precisamente o que distingue o meu método. É? Então, veja, dialeticamente há uma incorporação de Hegel para a superação da dialética construída no campo do idealismo. Isso já é um exercício da dialética intrínseco à obra marxiana. Ele, em outras ocasiões, vai dizer: não estou inventando nada, né? Não estou inventando nada. A história está me viabilizando explicitar esse momento. Mas, veja, no pós-fácil da edição alemã do Capital, aí o Marx é muito mais enfático, né? Meu método dialético não difere apenas fundamentalmente do método de Hegel, mas é exatamente o seu reverso. Segundo Hegel, o processo do pensamento, que ele converte, inclusive, sob o nome de ideia, em sujeito com vida própria, é o demiurgo do real, e o real, a simples forma fenomenal da ideia. Para mim, ao contrário, o ideal não é senão o material transposto e traduzido no cérebro do homem. Critiquei o aspecto mistificador da dialética hegeliana há cerca de 30 anos, quando ainda se achava em moda.
Na época em que eu escrevia o primeiro tomo de O Capital, os epígonos enfadonhos, pretensiosos e medíocres, hoje catedráticos na Alemanha culta, divertiam-se em falar de Hegel, tratando-o de cão morto. Por isso, declarei-me abertamente discípulo daquele grande pensador. E, inclusive, em algumas passagens do capítulo sobre a teoria do valor, cheguei a usar com prazer a sua forma peculiar de expressão. A mistificação sofrida pela dialética nas mãos de Hegel não anula de modo algum o fato de ter sido ele o primeiro a expor, em toda a sua amplitude e com toda a consciência, as formas gerais do seu movimento. Em Hegel, a dialética anda de cabeça para baixo. É preciso colocá-la sobre os pés para descobrir o núcleo racional encoberto sob a envoltura mística. Na verdade, né? Transformar o idealismo no materialismo. Em sua forma mistificada, a dialética pôs-se em moda na Alemanha, porque parecia glorificar as coisas existentes. Para a burguesia e seus porta-vozes doutrinários, o seu aspecto racional é um escândalo e uma abominação, uma vez que na concepção positiva das coisas existentes, inclui a concepção de sua negação fatal, de sua destruição necessária. Uma vez que, concebendo cada forma chegada a ser no fluir do movimento, enfoca também o seu aspecto de transitoriedade, não se deixa submeter a nada, é essencialmente crítica e revolucionária. Em outra carta, mandada para o Engels em 1858, Marx faz uma confissão, né? Se conseguisse tempo para tal trabalho, gostaria muitíssimo de tornar acessível a inteligência humana comum em umas tantas páginas o que é racional no método que descobriu Hegel, mas que ao mesmo tempo está envolto em misticismo. Ele queria, né, traduzir a dialética para uma linguagem que fosse acessível pela inteligência humana comum, né, e está se lamentando. Marx não realizou esse desejo, mas várias indicações apontadas são suficientes para afirmar a dívida que Marx tem e assume para com o idealista e dialético Hegel, né, para poder avançar no materialismo dialético. Né. A crítica, claro, é sobre a ontologia idealista absoluta hegeliana. A crítica é sobre a epistemologia racionalista especulativa. E a crítica é sobre a sociologia idealista substantiva. Uma concepção dos universais como propriedades das coisas particulares, do reconhecimento como irredutivelmente empírico e da sociedade civil
mais tarde dos modos de produção como fundamentos do Estado. Bom, aí, é claro, Marx não se põe a escrever sobre a concepção dialética, né? Tanto é que eu já comecei lá no início dizendo, olha, aquele texto é a referência para muitos de nós para dizer qual é o método utilizado por ele, né? Talvez por não ter feito isto, é que se abre esse imenso campo de debates acerca do que é a dialética, não só na obra marxiana, mas em todo o pensamento marxista, materialista e histórico, né? E o Engels participa muito disso, porque ele está sempre presente tentando aclarar a questão, né, da natureza geral da dialética como ciência. Que é aquela questão que eu coloquei lá atrás, a pretensão do marxismo de ser uma ciência, né? O Engels vai dizer: as leis da dialética são extraídas da história da sociedade humana. Não são elas outras senão as leis mais gerais de ambas essas fases do desenvolvimento histórico, bem como do pensamento humano. Reduzem-se elas principalmente a três. Essa aqui é a tradução didática, né? Está tentando botar a didática. Primeiro, a lei da transformação da quantidade e qualidade, e vice-versa. Segundo, a lei da interpenetração dos contrários. E terceiro, a lei da negação da negação. Né, superação dos contrários. Então, essa é a tentativa, que eu diria meio pedagógica, né, dizer, olha, é esse o cerne da dialética. O Engels também reconhece que é no pensamento de Hegel que se encontram esses elementos descritivos sobre o conceito da dialética. Claro, e acompanha as críticas de Marx ao idealismo. O Lenin é enfático, né? Quando ele indica que Marx e Engels viam na dialética de Hegel a mais vasta, a mais rica e a mais profunda doutrina da evolução. Uma imensa aquisição da filosofia clássica alemã. Isso é o Lenin falando. Qualquer outro enunciado do princípio do desenvolvimento, da evolução, lhes parecia unilateral, pobre, deformante e mutilante da marcha da evolução. Muitas vezes marcada por saltos, catástrofes e revoluções na natureza e na sociedade. Citando Marx e Engels, Lenin vai tecendo ideias fundamentais acerca da dialética marxista, ou marxiana, né? Pois nela o mundo não pode ser considerado um complexo de coisas acabadas, mas sim um processo de complexos nos quais as coisas e os seus reflexos intelectuais em nossos cérebros, os conceitos estão em mudanças contínuas e ininterruptas do devir. É essa a razão pela qual a dialética marxista não está reduzida à lógica.
e nem ao método de investigação, que é aquela definição que eu coloquei lá por antecipação, né? Entretanto, temos uma outra questão a ser abordada, porque o reconhecimento filosófico dessa ideia tão fundamental não corresponde necessariamente a uma capacidade de aplicá-la a cada domínio submetido à investigação. Evidente, né? Não é porque eu tento ser marxista que eu consigo ser marxista. Eu tento, né? Não é porque eu tento ser dialético, né, no âmbito do pensamento materialista histórico, que eu consigo sempre manter essa postura, né? Mas se pode fazer opções e continuar tentando, né? A conclusão a que chega Lenin é a de que, para Marx, a dialética é a ciência das leis gerais do movimento, tanto do mundo exterior como do pensamento humano. Nela, contraditoriamente, a permanência é o devir. E é essa é a essência, né? Contraditoriamente, a permanência é o devir das coisas e dos conceitos apreendidos pelo pensamento. É necessário destacar, que isso não exclui a lógica formal, mas a incorpora por superação. Né? Um dialético não poderia excluir o seu contrário. Não seria dialético. Né? Não pode excluir o seu contrário. Ele tem que, na contradição, superar. Né? Por isso que a lógica dialética marxiana incorpora e supera a lógica formal. O inverso não é possível. Que é ou não é. Né? O inverso não é possível. Ainda mais, a dialética compreende o que hoje se chama teoria do conhecimento ou gnoseologia, que deve igualmente considerar o seu objeto do ponto de vista histórico, estudando e generalizando a origem e o desenvolvimento do conhecimento, a passagem da ignorância ao conhecimento. Sem nenhum culto a Stalin, né? Mas o Stalin vai estudar a dialética, esforça-se em demonstrar a oposição entre a dialética marxista e a metafísica, no caso, a lógica formal, explicitando diferentes conotações históricas. Mas, é claro, Stalin está centrado na obra de Marx e de Engels. O que ele vai destacando? Que, ao contrário da metafísica, a dialética olha a natureza não como uma acumulação acidental de objetos, de fenômenos separados uns dos outros, isolados, independentes uns dos outros, mas como um todo unido, coerente, em que os objetos, os fenômenos, estão ligados organicamente entre eles, dependem uns dos outros e condicionam-se reciprocamente. 2, diz ele, ao contrário da metafísica, a dialética olha a natureza, não como um estado de repouso e de imobilidade, de estagnação e de imutabilidade, mas como estado de movimento, transformações perpétuas, renovação e desenvolvimento incessante, em que sempre nasce e desenvolve qualquer coisa que se desagrega
que desaparece, né? O devir. Contrariamente à metafísica, a dialética considera o processo de desenvolvimento não como um simples processo de crescimento, em que as mudanças quantitativas não têm como resultados mudanças quantitativas, mas como um desenvolvimento que passa das mudanças quantitativas e latentes a mudanças qualitativas. E, por último, ele diz que, ao contrário da metafísica, lógica formal, a dialética parte do princípio que os objetos e os fenômenos da natureza encerram contradições internas, pois todos têm um lado negativo e um lado positivo, um passado e um futuro. Todos têm elementos que desaparecem ou se desenvolvem. Aí, o Gramsci participa da conversa. Em notas críticas sobre uma tentativa de ensaio popular de sociologia, que é o livro do Bukharin, né? A Teoria do Materialismo Histórico, Manual Popular de Sociologia Marxista, publicado nos anos 20 do século XX, Gramsci critica o autor por não ter feito qualquer tratamento da dialética e considera esta atitude um verdadeiro absurdo. Segundo Gramsci, essa ausência decorre de uma visão equivocada de Bukharin sobre a filosofia da praxis, denominação esta sobre a qual Gramsci incorpora o materialismo histórico dialético de Marx e Engels. Bukharin teria cindido a filosofia da praxis em uma teoria da história e da política, entendida como sociologia pela ótica positivista, e uma filosofia propriamente dita, que seria o materialismo filosófico, mas metafísico, mecânico, vulgar. Não se compreende, então, a importância da dialética, que, de doutrina do conhecimento e substância medular da historiografia e da ciência política, é degradada a uma subespécie de lógica formal, uma escolástica elementar. A função e o significado da dialética só podem ser concebidos em toda a sua fundamentalidade, se a filosofia da praxis é concebida como uma filosofia integral e original, que inicia uma nova fase na história e no desenvolvimento mundial do pensamento, na medida em que supera, e superando, integra em si os elementos vitais, tanto o idealismo quanto o materialismo tradicionais, expressões das velhas sociedades. Se a filosofia da praxis não é pensada senão como sendo subordinada a uma outra filosofia, é impossível conceber a nova dialética, na qual precisamente aquela superação se efetua e se expressa. Sente-se que a dialética é algo muito árduo e difícil, na medida em que o pensar dialeticamente vai de encontro ao vulgar senso comum, que é dogmático, ávido de certezas peremptórias,
tendo a lógica formal como sua expressão. Quer dizer, a dialética, né, o pensar dialético acaba sendo um elemento desestabilizador das certezas, porque as coisas são e não são ao mesmo tempo, né? E o senso comum quer ter garantias, quer ter certeza, né? Então, esses elementos são muito bem lembrados pelo Gramsci. Mas tem mais, né? O Mao Tse-Tung deu os pitacos dele na questão, né? Porque a gente percebe que num trabalho filosófico, o Mao Tse-Tung tem a preocupação em explicitar longamente o princípio de contradição da dialética. Ou seja, o princípio da unidade dos contrários. Porque o Mao, apoiando-se em Lenin, considera que a dialética é o estudo da contradição na essência mesma dos objetos. Mao caminha pelas concepções idealistas e materialistas, aponta para a universalidade da categoria contradição, que se explicitou filosoficamente com as contribuições de Hegel, Marx, Engels e Lenin. Aborda a contradição como particularidade universal. Esclarece o que é uma contradição principal e o principal de uma contradição. E aprofunda a análise da luta travada entre os contrários na sua identidade, bem como sobre o papel do antagonismo na contradição. Coerentemente com seus pressupostos e fontes, Mao conclui: a lei da contradição nas coisas, isto é, a lei da unidade dos contrários, é a lei fundamental da natureza e da sociedade, e por consequência, também a lei fundamental do pensamento. Para concluir esta parte, acho importante estes tópicos. A base filosófica da dialética percorre um imenso caminho do próprio pensamento filosófico, de Heráclito a Hegel e de Hegel para todo o pensamento marxista, que historicamente explicita uma nova dialética, ou seja, a dialética fundada no materialismo histórico. Segundo, de uma dialética que significou a arte do discurso, ou que genericamente se restringiu à lógica, referida anteriormente como sendo a antiga dialética, caminhou-se para uma dialética que, incorporando e superando seu próprio passado, projeta-se como uma concepção da natureza, da história e do pensamento, uma vez que eles mesmos se constituem dialeticamente. Então, a dialética da cabeça está nas coisas. Né? Porque as coisas são dialéticas, é que é possível o pensamento absorvê-las dialeticamente. Né? É possível, não necessariamente, né? Mas é possível. Na síntese que antecipamos, apontávamos por uma dialética epistemológica, uma dialética ontológica e uma dialética relacional. Ou seja, a dialética do conhecimento
como expressão do modo de ser dialético das coisas e da dialética da história. Por isso que o Marx vai dizer, eu estou inventando a dialética, eu estou explicitando-a. Ela está na realidade objetiva. E o momento histórico me permite captar isto na forma de pensar. Né? Senão ele não seria materialista. Né? E aí, eu acho que tenho uma contribuição muito boa do Lefebvre, né? Quando ele diz que a lógica não pode ser concebida apenas como ciência da forma do pensamento, separada de qualquer conteúdo. Com efeito, a forma do pensamento é já conduzida além de si mesma e não pode se conservar pura, puramente formal. Para Lenin, para Hegel, o conceito se desenvolve, superando as oposições da forma e do conteúdo, do teórico e do prático, do subjetivo e do objetivo, do para si e do em si. O método não deve desdenhar a lógica formal, mas retomá-la. Portanto, o que é esse método? É a consciência da forma do movimento interno do conteúdo. É o próprio conteúdo, o movimento dialético que este tem em si, que o impele para frente, incluída a forma. A lógica dialética acrescenta à antiga lógica a captação das transições, dos desenvolvimentos, da ligação interna e necessária das partes no todo. Não se poderia dizer melhor que só existe dialética. Análise dialética, exposição ou síntese, se existir movimento. E que só há movimento se existir processo histórico, história. Tanto faz ser história de um ser, da natureza, do ser humano social, do conhecimento. A história é o movimento de um conteúdo, engendrando diferenças, polaridades, conflitos, problemas teóricos e práticos, e resolvendo-os. Né? Eu acho que essa é uma parte que interessa, vamos dizer assim, registrar, né, nesse momento, como aquilo que o Marx diz ser o seu método, né, de uma forma ali extremamente sintética. Depois, esta tentativa de ver que este método resulta de um percurso histórico muito grande, né? Seja dentro do campo do pensamento filosófico em geral ou do pensamento marxiano e marxista, né? E como que no campo do próprio marxismo os autores todos vêm com a preocupação de fazer o aclaramento da nova dialética, né, já que ela está surgindo a partir da dialética hegeliana idealista. Né? E aí tudo que implica superar essa dialética, de que forma explicitar uma dialética no campo do materialismo histórico. Né? O Engels continua os seus exercícios de aclaramentos metodológicos, porque ele vai tentar mostrar que
Para um metafísico, lógico, formal, tudo é objeto de uma investigação isolada. Tudo é analisado numa forma sequencial. E tudo é tomado na sua forma fixa. Eu acho que com relação a isso, o Engels é muito feliz, né? A lógica formal isola, então ela é até muito interessante quando você quer criar identidades, né? Então você separa as diferenças, né? Mas ela procede por isolamento, analisa por sequência e toma os seres na forma fixa, né? É um pensar por antíteses. Sim, sim, não, não. Né? Uma coisa existe ou não existe. E não pode ser ela e outra ao mesmo tempo. O positivo exclui-se do negativo, a causa do efeito, que se opõe de modo rígido. Novamente, ele vai dizer, mas esse é a forma de pensar do senso comum, né? Que pode ser necessário, dependendo dos objetos com os quais você está trabalhando na pesquisa. Dependendo do estágio de conhecimento que você tem sobre o objeto. Então, não se joga nem a lógica formal pela janela. Né? Mas, para além disso, é um pensamento que se torna unilateral, limitado, abstrato. É aí que ele vai criar a expressão, né? Preocupado com a existência dos seres, não vê suas origens e suas mortes. Obcecado pelas árvores, não vê o bosque. Se a gente fosse fazer uma discussão das práticas de pesquisa hoje, né? Lá no século XIX, o Engels já estava dizendo, né? Terrível isso. Você olha para o bosque, mas só consegue ver uma árvore, não vê o bosque. Né? Mas essa é outra questão. Segundo Engels, o que distingue a dialética da metafísica é a sua apreensão das coisas e os seus reflexos conceituais nas suas conexões, no seu encadeamento, na sua dinâmica, no seu nascimento e na sua morte. Se eu volto lá no texto do Marx, é exatamente o que ele colocou. Né? Se eu começo a estudar o país pela população, eu tenho ali algo muito abstrato. Né? Se eu vou construir toda a conexão das relações que compõem uma população, eu começo a ter algo que mostra toda a sua complexidade relacional. Né? População não fala necessariamente capital e trabalho, é população, mas é capital e trabalho. São classes sociais, são trabalhadores, né? Então, isso é cada vez mais aclarado no processo. E, por conta dessa postura, é que aquela segunda questão, né, do materialismo histórico com a sua pretensão de ser ciência, precisa ser retomada agora, né? Veja, se o pensamento dialético resulta
da representação da dialética dos seres e da história na consciência dos homens, essa é a chave principal da resposta. Mesmo que isso signifique resquícios de uma antiquíssima epistemologia. Claro, né? Voltamos à Grécia, com diferença. Mas já ensinamos aqui o tributo de Marx e Engels ao pensamento filosófico grego, bem como a dialética hegeliana. E, neste caso específico, o Marx opera uma concepção eminentemente aristotélica. A diferença que se estabelecerá é quanto ao critério de verdade, que não se realizará na consciência solitária do sujeito, mas sim na prática social. O sujeito, por sua vez, não é um espelho do real, mas um sujeito ativo e rico em determinações. Por isso que não pode se dizer que isto aqui é uma simples teoria do reflexo. O real está lá, reflete no pensamento. Né? Não é uma simples... A grande diferença, o grande avanço é exatamente esse. Esse sujeito é agente, é ativo, tem determinações. Né? Ele não funciona como um espelho. O real se imprime no pensamento. Só que, como o real é dialético, você tem a possibilidade de uma apreensão dialética desta realidade. Portanto, a possibilidade de um pensamento dialético. Né? Nesse sentido, o pensamento marxiano alcança um conjunto de categorias ontológicas que permitem a reprodução ideal do movimento real da história. E aí o Engels atribui a Marx as duas grandes descobertas. A primeira, a concepção materialista da história na forma formulada pelo pensamento marxiano. E a segunda grande descoberta é ter sabido encontrar os segredos da produção do modo capitalista. Né? O Marx é que vai desvendar mais do que ninguém, e nos últimos dias isso está ficando mais claro ainda, né? Vai desvendar mais do que ninguém como é que a sociedade capitalista se produz e se reproduz. Né? E o Engels tinha consciência disso no século XIX. Essa é a grande descoberta do Marx. Dito de outra maneira, exatamente para não escorregar para o idealismo, Marx dispôs de condições históricas que lhe viabilizaram reproduzir de forma adequada no nível da consciência, do conhecimento do real, as condições objetivas, tanto da natureza quanto da sociedade em que vivia. Ou seja, superar o idealismo e compreender o cerne do funcionamento da sociedade capitalista do século XIX. Um plano filosófico constituído pela reflexão sobre a realidade que cumpre a exigência de apoderar-se por reflexão subjetiva dos processos do mundo exterior. Né?
Então, os dialéticos buscam coerência se auto-aplicando os princípios da dialética. Não é uma dialética para os outros. Então, não estou inventando nada, não estou descobrindo nada, estou tendo as condições históricas de traduzir no nível do pensamento aquela realidade construída à minha frente, né? E da qual eu participo, da qual eu convivo, etc. Acho que no momento não cabe aí nesse texto, não cabe continuar nesse texto essa discussão sobre a obra marxiana, né, se ela é uma obra de caráter filosófico, se ela é uma obra de caráter político, se ela é uma obra de caráter sociológico. Quer dizer, não cabe nesse momento estar entrando muito por aí, né? Os fundamentos científicos da dialética esgotam-se, portanto, nas considerações intrínsecas à própria dialética, uma vez que, como expressão na consciência do próprio real e das suas condições mutáveis, contraditórias, antagônicas, simples e complexas, dentre outras, quando realizada de forma adequada e não como falsa consciência ou equivocada, é conhecimento, ou seja, o produto buscado por toda e qualquer ciência, embora só tenhamos de fato a ciência da história. Mas o que é a ciência? É a criação do homem que descobre a possibilidade de transpor para o plano subjetivo o que é real objetivamente. Ou seja, é conhecer a realidade, né? Essencialmente conhecer a realidade. Teria outras colocações a fazer, né, a partir desse texto, mas ele está aí disponibilizado e com certeza as pessoas que tiverem interesse vão voltar a ele e vão completar, né? Queria, ainda tenho algum tempo, queria fazer uma rápida incursão novamente no texto de Marx, que é quando ele está apresentando a contribuição à crítica da economia política, né? O prefácio à contribuição à crítica da economia política, publicado em 1859. O Marx diz assim: o resultado geral a que cheguei e que, uma vez obtido, serviu de fio condutor aos meus estudos, pode resumir-se assim: na produção social da sua vida, os homens contraem determinadas relações necessárias e independentes da sua vontade. Relações de produção que correspondem a uma determinada fase de desenvolvimento das suas forças produtivas materiais. O conjunto dessas relações de produção forma a estrutura econômica da sociedade, a base real sobre a qual se levanta a superestrutura jurídica e política e à qual correspondem determinadas formas de consciência social.
O modo de produção da vida material condiciona o processo da vida social, política e espiritual em geral. Não é a consciência do homem que determina o seu ser, mas, pelo contrário, o seu ser social é que determina a sua consciência. Ao chegar a uma determinada fase de desenvolvimento, as forças produtivas materiais da sociedade se chocam com as relações de produção existentes, ou o que não é, senão a sua expressão jurídica com as relações de propriedade dentro das quais se desenvolveram até ali. De formas de desenvolvimento das forças produtivas, essas relações se convertem em obstáculos a elas. E se abre, assim, uma época de revolução social. Ao mudar a base econômica, revoluciona-se, olha o cuidado, mais ou menos rapidamente, toda a imensa superestrutura erigida sobre ela. Estou dizendo mais ou menos rapidamente e nunca, né, mecanicamente, automaticamente, né, que é a acusação que permanece aí. E vai ter a oportunidade do Marx e Engels dizer, né, não é isto, não é essa determinação mecânica, né? Mas ao mudar a base econômica, revoluciona-se mais ou menos rapidamente toda a imensa estrutura erigida sobre ela. Quando se estuda essas revoluções, é preciso distinguir sempre entre as mudanças materiais ocorridas nas condições econômicas de produção e que podem ser apreciadas com a exatidão própria das ciências naturais, e as formas jurídicas, políticas, religiosas, artísticas ou filosóficas. Numa palavra, as formas ideológicas em que os homens adquirem consciência desse conflito e lutam para resolvê-lo. Estou citando isso aqui, primeiro porque ele continua aclarando suas bases metodológicas, e segundo porque, quando queremos falar a partir do materialismo histórico, dialético, da educação, né, esses elementos aqui são essenciais para colocar a educação dentro desse processo geral da produção e reprodução da sociedade capitalista. E por isso é que eu não entendo muito essas discussões que no campo, por exemplo, da história da educação, querem encontrar uma especificidade, né, para estudar a educação na perspectiva histórica, né? Eu não vejo muita chance dessa especificidade. Quer dizer, a educação está nesse complexo campo relacional, né, de toda a sociedade capitalista. Mas continuando, e do mesmo modo que não podemos julgar o indivíduo pelo que ele pensa de si mesmo, não podemos tampouco julgar estas épocas de revolução pela sua consciência, mas pelo contrário, é necessário explicar esta consciência pelas contradições da vida material, pelo conflito existente entre as forças produtivas sociais e as relações de produção. Daí todas as explicações que vêm na sequência sobre a, vamos dizer assim, contingência histórica, né, de que cada sociedade esgote as possibilidades de um modo de produção vigente para que seja superado, né? O que, aliás, na análise da sociedade capitalista é um elemento importante, né, para se ver
essa capacidade que o capitalismo tem tido de se refazer, né? Mas é porque exatamente ele comporta ainda essas condições dentro do próprio modo de produção, né? Sem que a contradição fundamental o supere por hora, né? Por hora. É só lembrar ainda de que quando o Engels apresenta a contribuição à crítica da economia política de Marx, ele vai destacar exatamente estas passagens em que o Marx tenta fazer aclaramentos sobre o método, né? Então, para não vou ler aqui, claro, vai ficar muito pesado, né? Além do que já está. Não vou ler aqui, mas só lembrar de que o Engels tem o cuidado de retomar exatamente estas passagens do Marx, né? Para estar insistindo no que seria o procedimento metodológico, dialético, materialista, histórico, né? Em outra circunstância, o Engels diz o seguinte, vemos, pois, que com esse método, o desenvolvimento lógico não se vê obrigado, de modo algum, a mover-se no reino do puramente abstrato. Pelo contrário, precisa ilustrar-se com os exemplos históricos, manter-se em contato constante com a realidade. Por isso, esses exemplos são aduzidos em grande variedade e consistem tanto em referência à trajetória histórica real, nas diversas etapas do desenvolvimento da sociedade, como em referências à literatura econômica, nas quais se acompanha desde o começo, a elaboração de conceitos claros das relações econômicas, no caso da economia política. A crítica das diferentes definições, mais ou menos unilaterais ou confusas, já está contida no essencial, no desenvolvimento lógico, e pode ser resumida brevemente. É porque ele está exatamente explicando, né, que o movimento do pensamento ele só pode ter o caráter de construção científica se ele estiver assentado no próprio real da história, né? Que é uma história de contradições, de avanços e recuos, mas que, pela construção lógica do pensamento, pode ser estudada a partir do mais complexo, que contém o mais simples. Por isso que ele vai trabalhar essa dimensão da abordagem histórica e da abordagem lógica, né? Mas seriam, vamos dizer assim, infinitas, né, as possibilidades de ir explorando esses textos nessa direção. Não vou fazer isso também agora. Se a gente retomar lá o texto do Frigoto, ele acaba, no final das contas, propondo
alguns passos de uma pesquisa dialética no campo da educação. Né? Ele dá lá uma metodologia, vamos dizer assim, para uma pesquisa dialética no campo da educação. Então, quem tiver interesse, depois pode olhar ali, né, alguma coisa. E queria deixar o registro, porque a gente foi perdendo essa dimensão, dado aí as características de fazer ciência hoje, né? A gente foi perdendo a dimensão de alguns autores marxistas que foram muito importantes em momentos decisivos do avanço e da contestação do pensamento marxista. Né? Então, eu queria fazer uma referência a Georges Snyders. Aqui, no caso, estou mencionando Escola, Classe e Luta de Classes. Ele tem vários outros livros. Né? Mas a qual contribuição específica eu estou me referindo? Ao imenso exercício de pensar dialeticamente a educação. E tendo em vista o esforço que outros autores da teoria da reprodução, ou niilistas, faziam, né, em colocar a educação em perspectivas não dialéticas, e ele exatamente tentando reagir a isso, e dentro de um contexto histórico específico. Isso tem data, né? Isso aqui tem que ser lido dentro de um momento histórico próprio. Mas o destaque é mais nesse sentido, né? Do esforço que ele faz de pensar a educação dialeticamente. Né? E, claro, no seu movimento e nas suas contradições. O que leva a alimentar a construção ainda da utopia. Né? Embora um livro datado, embora um livro dentro de uma condição específica, mas pelo exercício dialético, continua sendo um alento. Eu acho, colegas, que era mais ou menos isso que eu tinha a dizer, dessa forma, eu falei pesadona, né? Mas sem busca de grandes originalidades, e à disposição aí para o que for necessário. Obrigado. Agradecemos, professor Sanfelice, pela cuidadosa exposição, categórica, criteriosa, essa contribuição a esse universo de alunos, professores, e o registro que ficará como material histórico e arquivo na Faculdade de Educação, no Estado IBR, por essa dupla gravação dessa aula estimuladora de retorno a alguns clássicos e a alguns marcos do pensamento crítico-dialético. Eu queria que nós organizássemos, então, essa parte final da videoconferência ou dessa aula, passando em primeiro lugar para o Centro Universitário de Batatais, os alunos que lá se encontram, perguntando se vocês tem aí uma pergunta, um questionamento, um esclarecimento, um comentário a fazer, e depois nós passaremos aqui a esse universo aqui da Unicamp. Cada um daqui que tiver aí a sua pergunta pode
preparando enquanto nós dialogamos lá com o Centro Universitário Claretiano de Batatais. Por favor. É, professor José Luiz e professor César. Caiu? Acho que não, pode continuar. Hoje o Artieres não se encontra por motivo de força maior, está viajando. Então, coube a nós aqui acompanhar a palestra do professor José Luiz, a quem agradecemos pela profundidade dessa exposição. E enquanto tentava acompanhar a exposição dele, mais ou menos, né? Eu pensava assim, o quanto os nossos modelos educacionais andam divorciados de um pensar dialético, que leva em conta as contradições e as superações históricas. Então, eu queria que o professor comentasse um pouco essa questão em relação ao modelo brasileiro nosso. O que isso avançou, não avançou, como que se encontra na situação atual agora? Traçasse um pano de fundo do cenário educacional brasileiro nessa linha de pensamento. Mais alguém tem alguma outra questão? Pode. Não, ficamos por enquanto com essa pergunta. Eu vou passar a palavra ao professor Sanfelite para que ele possa responder a esse questionamento e depois nós já passaremos aqui para o universo aqui da sala de videoconferência da Unicamp. Obrigado. Professor, caso eu tenha entendido corretamente a sua pergunta, eu gostaria de dizer inicialmente que é preciso se reconhecer no processo histórico de que o capitalismo constrói uma sociedade mais avançada do que os modos de produção anteriores, mais complexa, né? E sob um certo ponto de vista, traz consigo um processo civilizatório, né? Da humanidade como um todo, cheio de contradições, porque quanto mais a gente tem condições de conhecer a natureza, de subordiná-la aos interesses humanos, ao mesmo tempo, mais se devasta o meio ambiente, né? Até colocando em risco a própria sobrevivência da humanidade. Quanto mais ciência, mais tecnologia poderia nos libertar do trabalho, né? Rude, do trabalho mais pesado, menos pessoas se beneficiam disto. Você tem o desemprego estrutural, né? Você tem o aumento das diferenças sociais, a acumulação da riqueza na mão de poucos, mas isso é feito com ciência e com tecnologia, né? Então, são elementos contraditórios de uma sociedade como esta. Então, no campo educacional, que eu acho que foi onde a sua pergunta incidiu mais, desde as origens, né, de uma sociedade assentada na lógica burguesa, na lógica do capital, a educação foi sendo pensada em função dessa nova sociedade e dessa lógica do capital, né? Se nós acompanharmos lá, por exemplo, o Hobsbawm, né, o historiador, aí nós vamos ver que
foi necessário fazer uma difusão da instrução para uma instrução pública, né, para a população, nem que fosse elementar no primeiro momento, o saber ler, o saber escrever. No outro momento da Revolução Industrial, foi necessário criar uma educação de nível médio, secundário, porque as exigências passaram a ser outras, né? Então você vai avançar na distribuição dessa educação que prepara trabalhadores para a sociedade industrial, capitalista. Mais à frente, você tem que pelo menos difundir o ensino superior para um número maior de pessoas, né? E hoje, dentro dessa lógica que prevalece da formação para o mercado, né? Então, a sociedade capitalista, ela vai desenvolvendo respostas educacionais, né, às necessidades que o capital impõe. E também, nesse caso, com contradições, porque nem sempre as restrições de expansão dos sistemas escolares, né, nem sempre essa restrição pode ser mantida por causa dos movimentos populares que avançam sobre as escolas, conquistam outras escolas, exigem, né, a ampliação de vagas. Então é um confronto dentro desse processo todo. Por outro lado, em termos de Brasil, é bastante, ou cada vez, né, fica mais claro, de que nós passamos por um processo semelhante, porque desde o descobrimento o capitalismo começa a ser implantado aqui, né, do chamado descobrimento. Então, desde aquele momento, é a expansão capitalista europeia chegando às Américas, né? Então, nós subordinados a isso, vamos ter um processo educacional com a colonização através da ação dos jesuítas e até os dias de hoje. Nós vamos ter um processo educacional muito parecido com as características essenciais do papel que a educação ocupa na sociedade capitalista a partir da lógica do capital e da burguesia. Só que a grande diferença nossa não é por nenhuma originalidade, é simplesmente pelo fato de estarmos na periferia desse modo de produção, né? Então, o que nos faz originais, até certo ponto, é sermos participantes do modo de produção capitalista, mesmo que na globalização, mas na periferia dessa globalização, né? Então, as diferenças na oferta, na qualidade, na expansão, na montagem do Sistema Nacional de Educação em relação ao contexto europeu, ao contexto americano, em muito se explica por essa situação, né? Nós continuamos na periferia do mundo capitalista, né? Embora disputando mercado, integrados, né, pela informática, mas o nosso papel é bastante subordinado, né? Então, acho que para mais ou menos fazer uma consideração final aí, seria, olha, nós estamos avançando naquilo que uma sociedade periférica, né, consegue avançar dentro da lógica globalizada do mundo capitalista de hoje. Perspectivas para
para além disso, aí acho que é o Mesários lá que está trabalhando, né? Pensar a educação para além da lógica do capital, né? Que, de certa maneira, foi um exercício começado pelo Snyder, quando trouxe uma reflexão sólida em termos dialéticos para o campo da educação. Acho que é mais ou menos por aí, professor. Não sei se eu atendo a pergunta. Muito bom, muito obrigado. Formulada pelos alunos do Centro Universitário Claretiano, e passamos aqui a palavra a esse universo aqui da Unicamp, essa sala, querendo aqui identificar quem tem algum questionamento, quem tem uma pergunta. O Luciano, por favor. Eu gostaria de ouvi-lo sobre uma polêmica que vem desde Engels em relação à dialética, e também um pouco sobre a contribuição do Lukács para essa discussão da dialética, desde lá de História e Consciência de Classe, aquele capítulo lá sobre o método. Em relação à polêmica da dialética, tem alguns marxistas que não aceitam o livro escrito pelo Engels, Dialética da Natureza, né? Em alguns momentos o senhor foi falando e me gerou algumas dúvidas acerca do posicionamento do senhor em relação à compreensão de que se existe uma dialética da natureza, se não existe, se a dialética marxiana ela autoriza algum tipo de interpretação nesse sentido, ou mesmo a hegeliana, né? E que é uma polêmica aí que já vem desde quando Engels escreveu esse livro, né? Em relação ao Lukács, o que o senhor vê-se? Gostaria de ouvi-lo sobre a contribuição dele para toda essa discussão de método dialético. O Caio podia formular já a sua questão, depois o professor pode respondê-la coletivamente. Bom dia, professor. Já tive a oportunidade de ouvi-lo outras vezes e, como sempre, o senhor é brilhante. É claro, é provocativo, é instigador. E eu ia fazer uma pergunta, mas, tendo em vista a colocação do Luciano, vou ficar tentado a fazer duas, sob o risco de ter que passar muito rápido por elas. Pensando no Lukács, mas agora não também na história de consciência de classe, mas na ontologia do ser social, que é da onde eu estou ensaiando algumas leituras, eu queria que o senhor falasse sobre a relação dessa dialética epistemológica racional e, obviamente, para o Lukács, baseando-se ele no Marx, o primado é ontológico e o método não tem, por conta disso, essa primazia, que é um debate muito quente no interior do marxismo, gerou muitas polêmicas, muitas cisões, inclusive. E a minha segunda questão é pegando o gancho do Mesaros que o senhor trouxe. E o Mesaros compreende a educação em sentido amplo, não no sentido da escolarização formal. E no Educação para o Capital isso está presente, isso já está presente no Teoria da Alienação em Marx. E agora no Desafio e no Fado do Tempo Histórico, mais desenvolvido ainda, a questão da educação para além do período formal, ou seja, ao longo da vida toda. E também pensando nessa relação da educação e do tempo livre, em oposição ao tempo necessário, essa tomada do tempo livre como um espaço importante de construção daquilo que viria a configurar as possibilidades de se ir para além do capital. Não sei se foi claro, mas... Mais alguma questão? Em meu lugar, é um grande prazer em revê-lo e lamentar publicamente não ter conseguido dar conta do mestrado sobre a sua orientação naqueles idos, mas as conjunturas políticas da época nos impediram de dar continuidade.
na apresentação do professor César foi bastante enfático o fato de que o senhor é, né, um dos pilares hoje do nosso departamento, na faculdade, pelo acúmulo histórico e por todos os momentos em que a faculdade, particularmente o DF, passou. E eu não resisto a provocá-lo, no bom sentido, aproveitando a sua presença e esse acúmulo histórico, de colher algumas impressões sobre uma percepção que hoje me parece, se não da totalidade dos pós-graduandos, mas ao menos de um grande grupo, que na cantina, nos corredores, nas salas de aula, vão trocando experiências sobre a nossa vivência aqui junto ao Paideia e ao STEDBR. Quando nós olhamos o nosso programa online, verificamos que algumas questões estão pontuadas com muita precisão. Uma delas é de que a vinda a um programa de pós-graduação e educação, particularmente do estofo da Unicamp, nos dá um alento de que vamos deixar de ter uma atividade pessoal, particular, no campo da pesquisa, no campo da prática educativa, para nos encontrar com nossos pares, visto que o grupo de pesquisa é, me parece, e está explícito, o centro de um curso de pós-graduação. Existem as aulas, as disciplinas, os debates, os seminários, mas aquilo que é fulcral são os grupos de pesquisa. No entanto, o que nós temos percebido nessa nossa retomada de vida acadêmica na Unicamp é que nós perdemos um pouco desta dimensão. E aí podemos analisar algumas teses, obviamente não com o rigor necessário, e perceber que elas estão um pouco no âmbito do DF, com a história que ele tem, na perspectiva da arte do diálogo que o senhor apontou lá em Zenão e Sócrates, onde há uma preocupação de explicitar uma tese e de bem fundamentá-las ou de argumentá-las. Nós perdemos o grande interlóquio deste debate ou desta conversa, que é a realidade. E percebemos que, primeiro, não damos a devida importância a estarmos juntos enfrentando os problemas que a realidade política e educacional brasileira nos apresenta. Claro que sabemos que as condições de trabalho dos professores, as condições pelas quais a universidade pública brasileira vem passando e depauperizando os departamentos, à medida de que a cada 3 ou 5 que se aposentam, que se encaminham para outras atividades, vão deixando alguns vazios, mas que nós temos que dar conta. Então, o que nós aprendemos é uma empreitada na construção das nossas teses e dissertações muito distantes da interrupção. Vou falar de um campo específico, que é aquele em que eu me encontro, que é o ensino da filosofia, em que nós temos um problema dado de realidade, que é uma lei, né, que impõe a escola de ensino médio no Brasil, ensino da filosofia nas 3 séries, e vemos que no estado de São Paulo isso tem sido feito de uma forma bastante constrangedora para um pensamento um pouco mais crítico, porque o grande debate que se trava na rede, isto de reunião com supervisores e diretores de escola da rede pública nas suas entidades, nós percebemos que a discussão agora é qual é a disciplina que tem um pouco mais de hora-aula, língua portuguesa, matemática, tem 5, 6, tira-se uma para colocar, então, a filosofia. E vamos colocar, essa é a discussão que nós encontramos junto à escola pública, uma aula na primeira série, uma na segunda, uma na terceira, visto que a lei recomenda que estejam presentes. Sintetizando, o que nós perdemos a capacidade de interlocução com essa realidade e por que é que nós encontramos o DF hoje tão deficitário desses núcleos de pesquisa serem, de fato, o corpo da nossa ação acadêmica? Desculpe ter alongado. Mais alguém? Tem mais alguma questão? Pelo menos para essa primeira bateria. Sou feliz. Tem o Luciano, o Caio e o Carlos, então. Por favor, tenha a palavra.
Tem algumas questões no, no campo marxista, né? Duas vocês colocaram, né? Uma em relação a Engels, a outra com relação a Lukács, é, que eu não sei se, se algum dia vão ser resolvidas, né? Porque são, são questões, vamos dizer assim, que é, no caso do Engels, né, uma incursão sob esse título aí, da dialética da natureza, né, naquilo que aqui no texto, eu não fiz essa leitura, mas é, ele diz isso, você tem ciências naturais ou tem ciências históricas, né? Mas é, o objeto da ciência é natural e não a ciência em si, porque essa é feita pelo homem, né? Então essa também é histórica, e por isso vai chegar lá e vai dizer, bom, só existe uma ciência, a ciência da história, né? Então no caso do, do Engels, eu acho que ele faz essa incursão pela natureza, né? E com essa tentativa de marcar a revolução metodológica que ele via na obra marxiana, mas eu não tenho certeza, né? Mas talvez ele, hoje ele não fizesse isso se ele tivesse vivo, né? Talvez ele não fizesse, até porque é, você diz assim, há uma dialética da natureza, é, no sentido ontológico, por que não? É um ser em movimento, em devir, em transformação contínua, né? Por que não? Essa é uma dimensão dessa, dessa forma de pensar, né? Do ponto de vista de quem aprende, quem constrói o conhecimento sobre a natureza, essa apreensão não pode ser dialética, porque há uma ontologia de movimento, de processo, de transformação, de quantidade se transformando em qualidade. Não existe isso. Então, eu não tenho assim muita dificuldade em aceitar essa possibilidade, né? Mas é, não sei se o campo prioritário do pensamento marxiano se direciona para isso. Eu acho que não. Acho que é quase que um texto, vamos dizer assim, acidental, né, de um momento, etc. Eu acho que não é o campo da maior preocupação marxiana. Agora, acho que vamos poder continuar discutindo eternamente a obra do Engels, né? E também a do Lukács, né? É, o Zezo sempre fala do Lukács para mim, né? Tem os lukácsianos, tem não sei o quê, tá? Fala, Zezo, eu não sei responder essa pergunta. Eu sempre falo para ele, eu não sei responder essa pergunta, dessa postura, né, que o Lukács tem dentro do pensamento marxiano e dos seguidores dele, né? O que eu só poderia dizer assim, olha, eu acho que o pensamento
marxista, né, os seguidores todos dentro desse quadro do materialismo histórico dialético, ele não poderia mesmo ter se consolidado numa Bíblia. Quer dizer, seria ilógico, maluco, não dialético, não histórico, né? Dessas possibilidades todas, demonstram, no meu entender, aquilo que o marxismo tem de riqueza, né, para a continuidade ainda do desenvolvimento dessa visão, né, que tem a sua ontologia, tem a sua epistemologia e tem toda a sua dimensão relacional, como foi colocado aqui, né? Que na verdade é a visão de totalidade, é a visão centrada na unidade das partes com o todo, né, das relações de contradição. Mas pontualmente eu não saberia tratar a questão do Lucas, né? Porque falar agora por falar, né, não vai ser legal, então eu não saberia, né? Tá? Agora, bom, o Mesaros, eu acho que você está correto, quer dizer, ele pensa a educação dentro de um campo bem mais amplo, que é a cultura, né? Ele não está centrando a educação no universo escolar, né? Ele pensa como um fenômeno do campo da cultura. Não vejo problema nenhum em relação a isso. Eu acho que hoje, né, pelas possibilidades que a sociedade demonstra e pelo que ela educa e deseduca fora da escola, né, e na escola também, mas mostra de que você tem que pensar esse fenômeno educativo num campo muito maior do que a instituição escolar, né? Acho que aí não tem drama nenhum. Agora, eu não entendi, não consegui perceber a relação que você fez disso com o Marx. Eu não sei, porque você falou em Marx, já estava posto, e aí você falou alguma coisa que eu não percebi. Se quiser falar, né? Mas com relação à concepção do Mesaros, eu não vejo maiores dificuldades. Aí não sei quem que foi. Não sei, nessas conversas aí do DEF, aí tem aqueles problemas, né? Mas a base é Lukács ou não é? Está por detrás do Mesaros, não está? É aluno, não é? Então veja, é uma discussão, né, que é complicada mesmo. Bom, o DEF, o nosso departamento, está à míngua. Éramos 22, né? 24? 24. 24, somos hoje 12. 12, metade, 50%. Né? E por que está à míngua? Porque a universidade hoje está num processo de contenção, né? Embora amplie vagas todo dia, né? Amplie campus, mas no fundo a universidade pública, né, ela vem se subordinando a essa lógica que o neoliberalismo está pensando para a educação hoje, né? Através das várias mediações para se fazer isso. Como essa lógica tem bastante hegemonia e auxilia determinadas áreas dentro da universidade, né, eu não acredito que a área de humanas e a educação tenham
grandes chances nesse processo de imediato. Nós somos minoria, estamos em desvantagem, não nos beneficiamos dessa imensa privatização, também não quero me beneficiar, mas nós não nos beneficiamos dessa imensa privatização que a universidade sofre por todos os caminhos, né? Ou então, se não é a privatização, é aquele capital estatal que vem diretamente, né, para condicionar as pesquisas. Então, a situação é desfavorável, né? E não sei até que ponto vai se chegar com relação a isso. Mas eu não vejo, assim, a curto prazo, grande chance. Agora, no que você disse que é a desvinculação da postura no campo da pesquisa com questões da realidade específica, né, concreta, próxima, eu acho que uma parte disto, uma parte, não quero reduzir a nada, mas uma parte disto é por conta das novas posturas, né, que você tem hoje no campo da pesquisa histórica, científica, na crise dos paradigmas e da pós-modernidade. As pessoas se dão ao luxo, né, de ficar fazendo metafísica, apesar da realidade gritante exigir intervenção, postura política. Mas é o momento talvez mais grave da despolitização, né? Quer dizer, tá todo um campo da universidade totalmente despolitizado, no sentido mesmo do que significa consciência política, atuação, intervenção, tomada de decisão, organização. E isso é dos professores, é dos alunos, é, né, dos próprios funcionários também. Quer dizer, a despolitização das ações interfere profundamente. Tem razões por que se chegou a isso, né? A precarização das condições de trabalho, né? A falta de mercado para trabalho, né? Os doutores estão se doutorando aqui e não pode falar que são doutores porque são mandados embora das instituições, né? Eles são obrigados a dizer que continuam mestres, ou então dizer, olha, o salário vai continuar de mestre, né? Então você tem muitas coisas acontecendo. Agora, há que se ter esperança, né? Há que se ter esperança, né? Porque quando se faz a pergunta é porque deve ter algum dado objetivo ajudando a responder. Acho que realmente está incomodando em demasia. Queria ver se mais alguém tem mais algum questionamento, uma réplica, uns esclarecimentos. Ele ia esclarecer, não? Então eu queria só, a título de um comentário do que disse o Carlos, na condição de chefe do Departamento de Filosofia e História da Educação, acho que o Carlos tem sensibilizado, foi ao departamento, buscado, chamando atenção para essa questão do fomento ao debate, a proposição de reflexões coletivas. Isso é salutar, extremamente importante. E eu queria dizer que talvez a gente tenha que ter uma dimensão da proporção das coisas recentemente. O nosso programa de pós-graduação, ele tem 600 alunos, 100 professores, ele tem 32 grupos de pesquisa.
ele são 6 departamentos, é um programa que só tem 10% de bolsa. O perfil do nosso aluno tem mudado. Os alunos concentram aulas quinta e sexta-feira, porque trabalham no começo da semana. A universidade já teve, essa universidade, 2.500 professores, hoje tem 1.670 professores, né? Houve uma redução dramática do número de professores. A ampliação das áreas tecnológicas, outros campi, e o enxugamento daquilo que era uma marca dessa universidade. A pesquisa, as condições favoráveis de trabalho. Eu, quando fiz mestrado aqui em 84, todos os alunos tinham bolsa. Hoje só 10% tem bolsa. Então, você marca uma reunião do grupo de pesquisa, mas marca na quinta ou na sexta, para juntar maior número de alunos, porque alguns que vêm só segunda e terça não têm as condições para estar presente. Então, nós estamos lutando, buscando uma sincronia entre essas mudanças profundas, desencadeadas pela alteração até das condições objetivas de investigação e de pesquisa, pela redução do número de professores, resistindo dos 32 grupos de pesquisa, até considerando contraditoriamente a classificação da CAP-CNPq, a 3 grupos chamados destacados aqui, dos quais dos 3 grupos, um é o STEB-BR, é no primeiro bloco, né? O PAIDEA está um pouco aquém na luta de bem mais, historicamente, defasada do que do STEB-BR, que tem a organização nacional. Mas o PAIDEA, nesses últimos 3 anos, além do espaço de formação, o PAIDEA promoveu um encontro nacional do EPSTED, que está promovendo outro, já o terceiro, o primeiro encontro nacional do SINFIL, o primeiro POIETOS. Então, nós estamos lutando para aglutinar isso. Às vezes nós precisaríamos medir melhor as forças. Serão os eventos científicos? É na dialética do dia a dia, das relações nossas? Como é que nós vamos fazer as sugestões sobre a mudança da APP2 para ser um espaço mais orgânico, trazida pelo próprio Carlos e por outros alunos, que já foi encaminhada à pós-graduação por mim? Então, eu acho que isso tudo é muito salutar. Nós temos que compreender essas contradições e lutar para superá-las, né? Da universidade, do número de professores, do perfil do nosso aluno pesquisador sem bolsa, né? Alguns do MSO, do momento sem orientador, né? Entro e não tem orientador, né? Fica dois sem orientador. Então, todas essas contradições, Carlos, elas entram e compõem esse quadro que você muito bem lembrou, né? O desafio nosso é olhar para isso, Vianinha dizer, olhar nos olhos a tragédia e começar a dominá-la, né? Olhar para esse sofrimento histórico e buscar reconstituir. Eu diria que essa disciplina, articulada a outros 2 centros, com mais 11 universidades, é uma novidade, né? Essa disciplina, a abordagem diacrônica de diferentes perspectivas filosóficas ou epistemológicas, é uma novidade, né? A longa contribuição do STEB-BR na produção de livros referenciais dos últimos 10 anos, marcadamente, os encontros. Então, lutamos para resistir a essa identidade pré-determinada que o capital, nesse seu rearranjo, prescreveu para as universidades. Agora estamos num lugar difícil, que é a Universidade Estadual de Campinas. Porque eu tive a grata satisfação de, há um mês atrás, abrir um curso de filosofia em Chapuri, no Acre. 40 alunos, né? As federais ampliando, integrando-se em alguns lugares estratégicos do país, e as estaduais, muitas vezes, recebendo menos recursos, cada vez mais recursos, como diz o professor Sanfelice, mesmo estatais, datados e cristalizados para fomento tecnológico, para ampliação da prestação de serviços, distante da formação, distante da pesquisa, etc., que seriam os outros elementos. Então, o momento, eu acho que essa sua questão, ela me preocupa e sensibiliza para que nós façamos a leitura e disponhamos cumulativamente o que já temos para melhores condições, né? Peço desculpa aí de ter registrado isso daí, porque é uma preocupação, né? Na última eleição você participou, acabei de ser reeleito para mais 2 anos, né? E na chefia do departamento. Gostaria muito de contar com você, com outros alunos, na direção de revitalizar esses espaços que existem, resistindo contra essa dialética negativa aí, né, do capital, né?
Desculpe, vou passar ao professor São Felipe para que ele faça seus comentários finais, porque nós estamos aqui no nosso horário. E depois, ao final, agradecer também a participação dos claretianos lá em Batatais. Lamentar que não pudemos fazer conexão com o Paraná, com a PUC do Paraná. E relembrar novamente que a semana que vem, no dia 7, nós teremos aqui o professor Quartinho de Moraes, que vai trabalhar a questão das abordagens, a questão da teoria marxista hoje. Daí, talvez, algumas das questões que foram feitas aqui poderão ter extensão nesse debate. Professor São Felipe. Eu acho que é só agradecer a oportunidade, o convite, né, STEDBR, para a ideia, a presença de vocês, que é um reconforto, né, tê-los aqui. E dizer mais ou menos o seguinte: a tentativa, né, de passar essas leituras, esses comentários a vocês, não é no sentido de estar trazendo aqui uma certeza absolutizada, né? São as formas, as maneiras que eu entendo ser possível hoje trabalhar esse referencial teórico na contramão de tudo que está por aí, né? Porque a maior parte dos colegas, né, na faculdade, na universidade, ciências humanas, não estão fazendo opções, né, para investir no campo do pensamento marxiano ou marxista, né? Então é uma tentativa de ter uma coerência, né, em termos de opção teórica, mas sem ter certeza se essa coerência é obtida, né? Mas também não é assim, eu estou apresentando algo sobre o que estou só falando. Não, estou apresentando algo sobre o que estou razoavelmente convencido, né? Até que me façam pensar diferente, né? Ou o contrário. Mas, é claro, aberto ao diálogo, às críticas, aos embates e tudo mais. Posso fazer uma propaganda? Pode. Estou contente porque depois de 20 não sei quantos anos eu consegui republicar o livro sobre o movimento estudantil, né? A UNE na resistência ao golpe de 1964. Graças à grande contribuição do STEDBR, né, que eu agradeço publicamente, mas o livro está sendo disponibilizado e muita gente aí queria ter o livro, procurou o livro, né? Então agora vai ser possível. Tá? Obrigado mesmo, agradeço muito. Só uma última questão, eu queria lembrar que nós estamos tentando também corrigir o envio, a remessa das referências bibliográficas um pouco antes, para que vocês possam ter a leitura. E essa semana, né, tentaremos fazer o contato com o Quartinho ainda hoje, né? Já passou, né? Já passou? Então tá bom, Zé, eu não tinha visto ainda. E uma brincadeira final, né? Dizem que alguns autores, eles vão ficando até muito ligados a uma pessoa, que eles vão assumindo até mimeticamente algumas características. São João da Cruz, por exemplo, de tanto contemplar Jesus na cruz, teve chaga, né? E o São Felipe está virando como o Marx, tá vendo? Que o Rosneiro está virando. Eu, quando chego assim no corredor e eu não acendo a luz, eu vejo o Marx. Eu quero agradecer ao São Felipe, tomara que possa continuar a contribuição. Muito obrigado, professor. Muito obrigado a todos.